Oi. Tava ouvindo você tocar. Gostou da música? Linda. Uma coisinha bem leve pra você comer, só pra você não ficar com o estômago vazio. E a Helena tá aqui pra te ver também. Bom, olha, toma só um chazinho que acalma. Gisele. Gisele, você tá sentindo alguma coisa? Alguma dor? Não. Eu vou examinar você, tá, querida? Me dá aqui seu braço. Outra mão, isso. Tira o pescoço. Isso. Agora vamos ver essa perna. Outra perna. Vira um pouquinho pra lá. Isso. Parece que são só escoriações mesmo, nada mais grave. O que você passou nos machucados dela? Eu limpei com um pouquinho de algo que seja nada lá na casa da Tereza e botei aquele remedinho só pra desinfeccionar. Você acha que precisa de mais alguma coisa? Não, tudo bem. Eu só vou pedir pra Lígia trazer um spray anestésico pros hematomas dela. Eu tenho lá em casa. Mas seria bom que ela desse um pulinho no hospital comigo pra ter umas chapas. Vê se tá tudo ok. Vamos, meu amor. Vamos comigo até o hospital? Não, eu não quero, Helena. Helena, a minha dor é aqui. É aqui. Meu amor. O Luciano foi embora. Eu quero ele de volta, Helena. Eu quero ele de volta. Gisele.